Videogames e acessórios, além de produtos geeks com o melhor preço, é na Play Shop Games. Links na descrição. Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E galera, é o seguinte, 2020 tá repleto de jogos muito interessantes pra gente conferir, vocês estão ligados, né? E desde o primeiro momento em que eu vi Grounded sendo anunciado, eu achei a ideia do jogo sensacional. Então é por isso que hoje eu decidi trazer para vocês um antes de comprar, se tratando de tudo do game, né? A história, a jogabilidade, a biodiversidade que vai estar presente no jogo, enfim, vários fatores interessantes que a gente vai encontrar nesse exclusivo do Xbox One e PC, que tá prometendo muito, tá galera? Então bora lá conferir, porque esse tipo de vídeo vocês estão ligados, né galera? Tá repleto de informações incríveis. Para começar, a gente vai falar sobre o desenvolvimento e a revelação do jogo, ou melhor dizendo, né, como que tudo começou. Durante o evento do dia 14 de novembro de 2019 do Xbox, a Obsidian Entertainment anunciou Grounded juntamente com um trailer. E nesse trailer, eles mostravam os temas principais do jogo e o tipo de experiência que os desenvolvedores queriam criar. E nesse universo repleto de vida, Grounded ganhou o coração de muitos gamers antes mesmo do lançamento. E a gente vai falar sobre isso aqui no vídeo. Grounded é um game bastante interessante, que por sinal está sendo desenvolvida pela Obsidian Entertainment, como eu falei, que se você não sabe, é a mesma desenvolvedora por trás de muitos títulos, como Fallout New Vegas, The Outer Worlds, Pillars of Eternity, Salt Park e vários outros, tá galera? E uma coisa interessante também aqui no jogo é que ele é o primeiro jogo exclusivo que a Obsidian tá fazendo por um console, olha que da hora, mano. E que por sinal também tá sendo produzido por uma equipe muito pequena que consiste em 13 pessoas. Agora chegou o momento da gente falar de uma das partes mais interessantes, que é a história, né galera? Aqui eu vou ser um pouquinho mais complexo, a gente vai falar sobre a história e o cenário do game, que sem dúvidas é uma das coisas mais intrigantes já mostradas até o momento. Grounded vai acontecer em um quintal suburbano de tamanho médio e com uma visão grande das coisas. Afinal de contas, aqui o jogador foi totalmente encolhido do tamanho de uma formiga, ou seja, isso significa que coisas como brinquedos infantis, flores e raízes de plantas vão ser obstáculos enormes em vez de objetos insignificantes, né? Por exemplo, nós humanos a gente vê formigas, baratas e abelhas como insetos inofensivos muitas das vezes, né galera? Mas aqui eles vão ser uma grande pedra no nosso sapato. Afinal de contas, terão o mesmo tamanho que você. E o mais interessante é que você vai precisar descobrir maneiras criativas de sobreviver contra esses insetos nesse ambiente hostil. Com base em tudo que a gente viu sobre o jogo até agora, galera, o Grounded vai apresentar mecânicas tradicionais de sobrevivência como a gente sempre vê, né? Aquela questão de criar armas, armaduras, buscar comida e água, né, como necessidades básicas, além de construir bases protetoras pra gente tentar sobreviver. E para obter esses recursos necessários de sobrevivência e pra gente prosperar também, o jogador vai precisar atravessar obstáculos como trechos de grama alta e altos caules de plantas com flores, além de se aventurar profundamente em fendas e cavernas criadas por insetos hostis. Aqui no Grounded, você pode jogar sozinho ou até de forma cooperativa com mais 3 jogadores, dando ainda mais imersão nessa jornada de sobrevivência. Se tratando de jogabilidade, galera, a Obsidian Entertainment fez uma escolha fenomenal que muitas empresas, por sinal, podem pegar isso como exemplo, tá? Afinal de contas, o Grounded vai poder ser jogado tanto em primeira ou terceira pessoa. É você que decide, tá? E isso pode ser mudado a qualquer hora do jogo. Além do mais, o game tem um ecossistema completo que continua funcionando mesmo quando você não estiver por perto.
Digamos que seja um mundo simulado, tá? Por exemplo, se você matar um tipo específico de inseto em uma área, os predadores desse inseto vão para outro lugar para buscar comida, tá? E aqui, as formigas não vão ser agressivas, tá, galera? Elas apenas vão pegar ali as suas comidas que encontrar, né? Mas mesmo assim, se você decidir ficar matando elas, a colônia vai enviar formiga soldado atrás de você a fim de te exterminar. Então fica ligado, tá? Se tratando de aranhas, na parte da noite, a aranha-lobo sai pra caçar, enquanto de dia, elas ficam escavando, né? Fazendo as pequenas cavernas que a gente vai poder explorar com o decorrer da jogatina e que também nelas vão ter bastante recursos interessantes. Cara, isso é muito da hora, né, mano? Eu tô muito ansioso pra poder conferir esse jogo. Falando agora sobre lançamento e preço, né, galera? Que por sinal são os fatores mais importantes pra ver se o game cabe no nosso bolso ou não. Grounded está programado para ser lançado para Xbox One e PC somente, tá, galera? Com acesso antecipado para o dia 28 de julho e com o lançamento oficial para algum momento de 2021. Além disso, o game teve uma versão demo jogável que ficou disponibilizada do dia 9 ao dia 14 de junho no Xbox One e no PC também. Atualmente, não foi divulgado nada a respeito do preço do jogo ainda, tá? Mas se você não sabe, Grounded pode ser jogado através da Game Pass, galera, que por sinal vocês estão ligados que é um serviço extremamente acessível com um preço muito da hora, né? Agora, quando o jogo for lançado na Steam, aí sim a gente vai ficar por dentro do seu preço oficial, beleza? Para garantir uma acessibilidade mais confortável, galera, a Obsidian optou por uma solução prática e única para ajudar aqueles que têm problemas, né, com aracnofobia, que para quem não sabe, é o medo excessivo ou fobia de aranhas. Aliás, como você é encolhido no jogo, as aranhas vão ficar bem maiores que você, tá? Causando um certo desconforto para quem tem esse problema. Mas relaxa, se você não estiver bem com isso, basta você ativar o modo de segurança da aracnofobia nas opções de acessibilidade do jogo. Assim você não vai se deparar com a imagem, os sons e os rangidos que as aranhas fazem, tá? Apesar de serem coisas semelhantes. Essa é uma configuração somente visual, tá, galera? Ela não vai afetar nada da jogabilidade ou na dificuldade do jogo. Fica tranquilo, beleza? Um dos detalhes mais interessantes do Grounded também é a questão de biomas do jogo, tá, galera? Que, por sinal, não vai ser tão simples como a questão de grama e pronto, tá? Apesar da equipe por trás do jogo ser bem pequena, eles capricharam em muitas questões, como climáticas, né? Dando uma atenção bem legal também para os biomas do jogo, que, por exemplo, vai contar com diferentes tipos de pastagens dependendo do lugar. E pelo que tudo indica, a Obsidian quer aplicar climas dinâmicos no game, além da névoa, que também vai oferecer um desafio a mais na visibilidade, tanto do jogador quanto dos predadores. Grounded vai contar com uma diversidade significativa de insetos, tá, galera? Onde muitos deles vão ajudar a gente, mas outros vão dificultar a nossa jornada ou até mesmo matar a gente, tá? Já foi confirmado até o momento que Grounded vai ter pulgões, vai ter formigas, formigas soldado, mosquitos, gorgulhos e aranhas-lobo também. Além do mais, a empresa garantiu que vai existir outros insetos como baratas, joaninhas e ácaros, tá, galera? E a desenvolvedora garantiu que à medida que o jogo for lançado e os jogadores for jogando, eles vão adicionando frequentemente novos conteúdos para o jogo. Como a maioria dos jogos de sobrevivência, você vai começar o jogo com pouco suprimento, tá, galera? Mas basta você reunir ali alguns galhos e pequenas pedras que logo você já vai ter uma ferramenta de defesa. Um outro exemplo também é o seguinte. A seiva pode aqui ser combinada com galhos para criar tochas, para te ajudar tanto como arma de defesa, quanto como item de exploração noturna, tá? Além do mais, os exoesqueletos dos insetos podem ser usados para criar armaduras bem legais. Sobre a construção de base, o game dá uma liberdade incrível e bem interessante, como por exemplo, você pode construir desde paredes e telhados feitos de folhas, como também colocar teias de aranhas na base para adquirir gotas de chuva para saciar sua sede.
Sobre a fome, você pode também criar uma fogueira com um pequeno rolete para poder assar os seus alimentos, além de diversas outras criações relacionadas à tecnologia e itens de melhorias de armas, tá? E pode ficar tranquilo, tá, galera? Vocês vão precisar de recursos para poder criar muitas coisas, mas todas as plantas aqui em Grounded vão crescer lentamente ao longo da jogatina, tá? Então fica tranquilão que planta aqui e recurso é o que não vai faltar. Um outro detalhe bem da hora é o seguinte: o quintal, ele tá repleto de sujeira, né? Como caixinha de suco ou até mesmo lata ali de refrigerante. E é bem provável que você encontre ali gotas ali pingando dos canudinhos delas ali, né? Então você pode beber para saciar tanto a sua sede quanto a sua fome. E é uma coisa bem legal também que se você pegar ali duas gotinhas, né, e arrastar uma perto da outra, elas se juntam e formam uma gota ainda maior, saciando ainda mais a sua sede ou a sua fome, tá? Se tratando de um dos pontos mais interessantes do Grounded, é hora da gente falar sobre multiplayer, tá, galera? Como que vai funcionar, o que que realmente vai fazer a diferença. Enfim, jovens, o modo multiplayer aqui vai funcionar somente cooperativo, tá, galera? Não vai existir online local. E pelo que a gameplay que a Obsidian publicou mostrou, a gente vê que dois jogadores se ajudam em questão de matar insetos maiores e no crescimento da base também. Além disso, tudo indica que itens vão poder ser dropados entre os jogadores para ajudar um ao outro nessa jornada. No mais, o modo cooperativo do Grounded é focado em exploração, aquisição de recursos e construção de base. Mas provavelmente a gente saiba disso mais detalhadamente quando o jogo for lançado. Bom, galera, resumindo toda essa nossa conversa sobre Grounded, na boa, eu acho que esse jogo merece muito mais atenção do que estão dando pra ele, tá, galera? Essa ideia do jogador ser do tamanho de uma formiga parece ser muito da hora, velho. E, por sinal, se a gente for parar pra pensar, é uma coisa totalmente diferente do que a gente tá acostumado a ver no mundo gamer, né, galera? Eu fiquei bastante hypado quando o jogo foi anunciado, e ainda mais hypado quando eu soube que ele teria desafios de sobrevivência, né? Além de customização de armas e um modo de construção bem legal, sem falar do detalhe muito da hora que é poder jogar online com outros amigos. Mano, muito foda isso aí, né, velho? Enfim, Grounded parece ser um jogo fantástico que, como eu falei, a gente consegue jogar ele fácil, fácil, através da Game Pass. Então, se você não é um assinante ainda, eu vou facilitar o link aqui na descrição para você assinar e aproveitar quando o dia 28 chegar e você poder apreciar esse game tanto sozinho como com até mais 3 amigos, tá, galera? E aí, vocês gostaram do vídeo? Se gostou, vocês estão ligados, né? Já dá um tapão aí no like para ajudar o canal a crescer e principalmente, né, galera, se vocês quiserem ficar por dentro de tudo sobre esse e vários outros jogos, é só se inscrever e ativar o sininho para vocês não perder absolutamente nada aqui. Belezeira? Um grande abraço, tudo de bom sempre e até o próximo vídeo, pessoal!